Vamos fazer oração então? Bom, então eu vou lhe esperar. Eu não sou realista, eu não fico com o jogo comigo, não. Eu vou bater um papo com ele. Vou bater um papo com ele. Vou pedir para ele para hoje. Hoje. Tá, bom, eu já vou combinar com ele. Tá? E aí você vai. Pai, eu quero te agradecer por estarmos aqui. Sabemos que nós somos falhos, somos imperfeitos, mas eu sou santo, que nos purifica de tudo pecado. Pai, nós somos gratos pela vida de Paulo, que simplesmente bênção para as nossas vidas, para as nossas cidades, porque o Senhor contempla a questão do seu coração. Tantas são as investidas, Senhor, de homens malignos contra a vida dele, contra as nossas vidas. Nós precisamos dessa tua cobertura, dessa tua graça, da tua sabedoria, de pessoas que tenham, Senhor, armas para nos ajudar nessa guerra. E acima de tudo, Senhor, todas as armas podem ser falhas, todos os planejamentos podem falhar, todas as nossas atividades, mas o Senhor nunca falha. O Senhor tem pessoas para condicionar e levar o coração onde o Senhor quer. A sentença é o Senhor que determina, o parecer, o disparo. É o Senhor quem faz acontecer. E nós precisamos de livramento na vida de Israel. Que os seus filhos, os seus familiares, ó Pai, como da vida, Senhor, no lugar, como a minha vida. Nós precisamos de uma cidade diferente. O Senhor tem uma cidade diferente para nós. Tu tens um novo tempo para nós, Senhor. E a tua palavra despede o que eu te darei. Eu creio, Senhor, na tua palavra. O Senhor é verdade. O Senhor é nossa justiça. O Senhor é aquele que abre as portas. Meu Deus, a tua palavra diz que serão envergonhados, serão constituídos em nada aqueles que se levantaram contra nós. O Senhor um dia pegou um rei chamado Nabucodonosor, e fez ele pastar, comer capim, para entender que o Senhor prevalece. Meu Deus, nós estamos sendo alvo de piedade. Eu quero pegar o acúmulo nas tuas mãos. Eu quero pegar essa equipe ímpia, mata nas tuas mãos. Meu Deus, dá um jeito nessa situação. Tire esses homens do nosso caminho, Pai. Faz o Senhor crescer e ter a tua bênção. Eu te oro em nome de Jesus. Que paulada! Que paulada!